Você é o Medjay de Siwa. Pelo que sei, os Medjay deveriam proteger o faraó, não é? Eu não sirvo a faraó nenhum. Está vendo isso? Eu sei ler o meu nome, né? Vamos achar você. Cuidado ao dormir. Vamos te pegar! Dormir? Eu não durmo. Eu só espero. Nas sombras. Vou matar todos vocês! Todos os que respiraram o ar de Siwa naquele dia! Você matou meu mestre e me abandonou à morte. Isso foi um erro. Seu mestre era um assassino. Eu jurei ser o protetor dele. É uma questão de honra. Eu sou o Medjay de Siwa. Então você é um oponente digno. Você é ágil, Medjay, mas eu sou poderoso. Uma arma quebrada não vai te salvar! Este lugar será a tumba de um de nós dois. Que seja a sua! Aceito uma trégua. Você não é o dos que jurei matar. Questão de honra! Essa é uma luta até a morte! Que seja! Anubis te aguarda. Neck, não tem saída. Não tem apoio. Preciso achar o caminho para outra sala. Deve ter uma abertura para os escaravelhos.
Isto deve ter sido construído séculos e séculos atrás. As riquezas dos antigos. Me perdoe, grande amor, mas preciso disso. Lá em cima. Luz! Ah, essa parede. Soldados. Mas é claro. Me dê uma ajuda aqui! O que foi isso? Peguem ele! Porra! Réplica! Cuidado! Mike, é você? É uma emboscada? Não me diga! Aí está o Medjay. Matem-no! Matem o amigo dele que eu vou cuidar do Medjay. Você deveria estar morto! E você vai estar. Não vamos deixar dúvida. Acho que fez novos amigos. Armavam uma emboscada. Foi bom ter vindo te receber, hein? Quantos meses? Olha só essa barba. Já faz quase um ano, meu amigo. É bom dar uma saída e lutar. Fiquei sem praticar. E se o Aken não se prostra aos soldados, pode acabar morto. Ou pior. Eu matei um daqueles mascarados. A garça. Faltam quatro. Vem. Você andou bastante. Tem que descansar. Ah, não. Não vou. Não até colocar as tripas dos mascarados para cozinhar na areia. Deuses, senti saudades.
Cadê o seu camelo? Ah, aí está você. Vamos, Sammy. Como você tem passado desde que fui embora? Ah, tem sido difícil, Paek. Sem você, os aldeões esperam que eu mantenha a ordem. Mas os soldados... Você parece uma tartaruga. Uma guarnição em Siwa? Ptolemeu quer a região toda sob controle. Fiz o melhor que pude para evitar problemas aos aldeões. Gostaria da sua ajuda. Farei o possível. Mas não se esqueça. Eu estou atrás da minha própria justiça. Sabia que podia contar com você, Senni. O que aconteceu aqui? Os soldados da guarnição são brutais. Se acham que um aldeão está mentindo, eles queimam a vizinhança dele. Ou pior. Bem-vindo, Bark. Siwa sentiu sua falta. Eles se dirigem. Contemplem tudo o que tem. Devem seus campos, seus bens, seus filhos. Os aldeões perderam o ânimo de viver. Ninguém no Arrat pode fazer nada sem ser questionado, ameaçado, cobrado ou espancado. Todos aprendemos a sempre obedecer e abaixar a cabeça. Você vê como é. Vamos evitar chamar atenção. Ande, vai! Você vai pra sua casa? Eu não tenho nada. Me fale sobre o Ibis. Medunum. Ele está aqui? Ele é um flagelo para o Oasis. Como pode ver, os soldados ficaram mais brutais desde que ele chegou. Antes eles ficavam bêbados e brigavam com os aldeões. Agora que Medunum está aqui, eles são disciplinados e cruéis. Sobram razões para matar ele. Não subestime. Ele é magrelo e sem músculo, mas poderoso. Vejam o que acontece com quem Paek, desobedece cuidado. Medunum. Siwa é um lugar perigoso. Eia! Lar, doce Lar. Deixe o camelo, ele não vai longe. Vai entrando. Descanse, amigo. Tem sido um dia difícil. Eu não pretendo descansar. Eu tenho que estar preparado. Hepzifah! Hepzifah! Outra vez os soldados! Paek! Rábia! Minha Rábia! Estive preocupada com você. Você me conhece, hã? Deve se preocupar. Ah! Olha pra você! Cortes, batidas... Estou bem. Sente-se! Por favor! Sente-se. Vou cuidar disso. Você não muda. Você e Aya. Eu sempre cuidei de vocês dois. Acobertava-os de seus pais. Os tempos mudam, mas em você eu posso confiar. Pelo sono de Osíris. Achei que não fosse mais acordar. Rábia cuidou de mim e eu acabei... Te deixei dormir. Preciso estar descansado para ir até Medunamun. Na verdade, amigo. Um arco novo?
Pode experimentar. É melhor acertar direto na cabeça. Um dos bonecos é mais resistente que o outro. Tem mais munição no porta-flechas ali. Ótimo. Epsifa! O que foi? Soldados estão atrás de você! Vamos! Por aqui, vem! Não deixe que ninguém saia com vida dessa casa. Epsifa! Só viemos conversar. Nomarca Hujak foi assassinado. Seu amigo, o Medjay, pode estar envolvido. Apareça, se quiser limpar o nome dele. Prepare uma emboscada. Neck! Vão achar as cartas e queimar a minha casa. Vou ser executado. Não se preocupe. Eu vou cuidar disso. Cuidado! O que foi isso? Quem tá aí? Discretamente. Ele tá muito perto. Quê? Agora vamos aos outros. Conte comigo, irmão. Quê? Podemos vacilar. Viu isso? Abre os olhos, irmão. Então é isso. Obrigado, Baek. Avisei que os Nekat e Edith não iriam querer saber. Não dá pra acreditar neles. É triste. Vamos subir. Vou te mostrar as obrigações do Medjay de Siwa. Todos os problemas de Siwa estão aqui. Eu tento ajudar a todos, mas é demais pra mim. Quer dizer que você não tem os poderes de um deus? Mas problema mesmo é o homem que quer matar. Medunamun. Todos tinham esperança quando ele veio. As coisas só podiam melhorar. E logo descobrimos a verdade. E bem... Temo pelo bem-estar da sua família, sacerdote. Vou levar eles para um lugar bem mais seguro. Aquele é o homem que vai enfrentar. Eu vou encontrar e matar ele. Medunamun é bem mais poderoso do que parece ser. Está cercado pelos melhores soldados. Não me importo. É suicídio. Você precisa ficar mais forte se pretende assassinar aquele merdinha.
Pelo menos use uma armadura melhor. Isso eu mesmo sei fazer. Armas é que são mais difíceis. Soldados recolheram todas o vilarejo. Eu vou falar com o ferreiro. Sim, Benip com certeza pode te arranjar algo. Ou Senu pode ajudar a achar o que precisar. Senu? Senu está viva? Olha quem está vindo. Senu, menina. Em boa forma. Rabia cuidou bem dela. Eu tenho que agradecer. As pessoas clamam por ajuda, Bayek. Te ajudam se ajudar elas. Eu entendo. Isso vai bastar. Graças a Neith, a deusa da caça. Isso vai ser perfeito. Peitoral forte. Isso vai ajudar. Vai. Preciso de uma mão com os pedidos na minha mesa, se tiver um tempo. Teremon. Ele não é de desistir. A fonte de água fresca na caverna de Amanai. Conheço a caverna. Melhor dar uma olhada.
Não deixe... Corre! Vai! Onde está o Terem? Ah, por Amon. Os ferimentos mataram ele. A família dele vai querer um funeral digno. De mim. Aí está você. Ei, o quê? Ei! Peguem ele! O que fizeram com a fazenda de Teremun? Trago más notícias. Onde está a Issa? Ela está aqui, com o filho e a filha. A família inteira? Infelizmente, vejo que Teremun também pagou o preço pela audácia. Eu disse a ele que tanta rebeldia só poderia trazer dor e sofrimento. Mas o que aconteceu? Eles viram os soldados vindo e se esconderam no porão.
Mas os soldados queimaram a casa toda para dar uma lição a todos. Ah, sinto muito. Deixe o corpo lá embaixo. Eles vão andar juntos para o Duat. Tantas mortes no Ahat. Não podemos dar a todos um funeral digno. Não foi a sua rebeldia que o matou, Selim. Foi o regime doentio do Ptolemeu. Ele é um mau faraó. Ache a pá. Vai achar mais do que tinha aqui. Rábia! Bayek! Faz bem pro coração te ver de novo em Siwa. Você ajudou a Senna a se recuperar? Nunca achei que veria ela de novo. Ela é uma dama bem forte. Como você? Bayek. Hepzefa me disse que você está curando os aldeões como pode. Eu ficaria muito contente em poder ajudar. Que gentileza sua. Que seu Kar seja abençoado. Ajuda é sempre bem-vinda. Os soldados são brutos. Quase todos os aldeões têm cortes, batidas e ossos quebrados. Para ajudar eles, eu montei uma Per-Ankh, improvisada nas velhas ruínas do templo. Amigos me traziam remédios de Amu, mas agora os soldados detêm todos na entrada do vilarejo e roubam toda a carga. Então, resolvemos tentar trazer os remédios de barco. E os soldados impediram isso também? Eles afundaram a última remessa. Os jarros medicinais estão espalhados no fundo do lago. Vou matar ele para você. Obrigada, Bayek. Leve-os para o velho templo. Preciso ir lá agora. Os remédios podem estar por todo o lago. A Senna pode me ajudar. Oh.
Rabia está esperando por esses jarros. Ah, Bayek, que Armon seja louvado. O que aconteceu? Por que os pacientes não estão no templo? Os soldados nos expulsaram. Mesmo eu pagando o Nomarca para me deixar usar o templo, de tempos em tempos os soldados vêm levar nossos estoques de remédio e comida. Sempre os mesmos soldados. Eles chamam de tributo para o exército real do faraó. Mal temos o necessário para cuidar das pobres almas que precisam da nossa ajuda. Malditos. Não se preocupe, Rabia. Não vou deixar eles aparecerem mais. Cuidado, Bayek. Melhor não chamar a atenção aqui. Já tô mijando sopa de ervilha.
mas nem o Jerian. Bayek! Você conseguiu? O templo é seu agora. Os soldados não vão incomodar de novo. Todos os meus pacientes agradecem. Ah, quase ia esquecendo de te dar os remédios do barco que afundou. Com toda essa agitação, até eu me esqueci deles. O Oásis de Siwa tem sorte de ter você, Rabia. Me prometa que você não vai ser consumido pela sua vingança, Bayek. Não penso em mais nada. Pela graça de Amon, um dia vou me livrar disso.